Atenção, você que tem equipamento usado na sua casa, joga tudo fora. Joga tudo fora e já vai perder dinheiro. Faz isso, né? Vem aqui pra Nacional TV. Você sabe que a Nacional TV tá um tempão anunciando com a gente. Aliás, ShopTour fazendo 5 anos, hein? 5 anos de ShopTour, atendendo você, mostrando oportunidades. E uma das oportunidades é a Nacional TV. Como eu disse, trabalha com os ads. Com som? Isso, TV, som, vídeo, micro-ondas e videogames de última geração. Então, se você quer vender, eles estão querendo comprar. Eles pagam um preço honesto. Você tem avaliação por telefone. Você liga e fala, meu aparelho é o XPTO02. É isso. Tanto, vamos fazer negócio? Eles vão, pagam no ato e retiram no ato. Nós já damos avaliação já por telefone, mesmo que esteja com defeito o seu equipamento. Retiramos no local e pagamos em dinheiro. Existem alguns itens que nós não compramos, mas nós informamos para você por telefone. Por isso você telefona para cá e fica sabendo para não ter dor de cabeça. Isso. Alguns itens, de repente uma televisão que tem aí, sei lá, 20 tralalá, que é a válvula, tem que assoprar, tem que fazer uma reza para pegar, e também não vai negociar, né? Isso. Como é que ele vai vender isso? Certo? Nacional TV, o que é legal, se você vendendo para ele, certo? Ele está querendo comprar. Agora, se você quiser comprar, aqui também sai excelente. Isso. Nós temos usados e novos. Vendemos, facilitamos e damos garantia. Agora, se você quiser, nós estamos com uma novidade. Nós estamos também no shopping Jardim Sul. Isso é legal. Aceitando o seu usado, mesmo com defeito, final, nesse final de semana, final da promoção. Aceitando o seu usado, mesmo com defeito, você recebe um vale-compra para comprar em qualquer loja do Shopping Jardim Sul. Tem várias lojas do Shopping Jardim Sul fazendo parte dessa promoção. Você viu semana passada no ShopTour. E foi um sucesso, mesmo. Foi um sucesso. Tá rolando, né? Ainda tá rolando. Fora isso, se você quiser comprar um novo, vem para cá. O seu usado é super bem avaliado. Você sai com um na caixa, ele tem coisas excelentes aqui. Ou se você quiser trocar por um usadinho importado. Com garantia. Mais novo, com garantia. Vem para cá. Nacional TV, de segunda a sábado, facilita em até 8 vezes. Aceita cartão de crédito. Rua Silva Bueno, 1220. Ipiranga, o fax pra facilitar a sua vida é o 274-8821. Sabe tudo esse cara. Pode cortar que já foi, pode cortar.